dizer que assim me deixa bastante, bastante preocupado, porque não parece ser uma pessoa que, quer dizer, não é uma pessoa técnica. Aliás, me arrisco a dizer que ele não tem qualificação técnica para ser nem diretor, muito menos Banco Central, tá? E assim, a gente já viu, né, pelas próprias declarações, que ele não só escuta o PT, a pior via do PT, mas também como ele tem ideias que são de uma linha de economistas que completamente fora da casinha, né? Então, enfim, de não entender questões muito básicas que um diretor do Banco Central deveria ter. Assim, eu duvido que ele saiba explicar como que são feitos os swaps lá do Banco Central. Não sabe. Então, assim, é literalmente uma posição política aí de botar lá um companheiro. Ele é literalmente um companheiro.